Onde eu, eu preciso sei. sentar aqui, porque eu sou Deixa surdo do ouvido esquerdo. <laughs> Se eu sentar aí, eu vou ficar... Hã? Você tem muito espaço na vida ainda para fazer todo tipo de experimentação. Quer dizer, eu, eu assumo que você é, é, faz o que faz, canta, e, e, pelo que me conta, também fez teatro, tentou a via do teatro. Sim como alguma coisa imperiosa, quer dizer, como você pensa, como você se sente em relação ao mundo. Você precisa no, estar com o seu corpo intervindo. E intervindo no meu corpo. Intervindo no seu corpo. Eu acho que é por aí também. Se bem que você não é conhecida por fazer o que se chama, o que é, o que é visto como as tais intervenções no corpo. né? Exato. É. Você, você é justamente conhecida como uma espécie de nova linguagem da transgeneridade que e prescinde... De, de botar próteses ou implantes ou, ou enfim, fazer, fazer transformações orgânicas visíveis, assim, né? Mas eu acho que a minha experimentação com o corpo, ela surgiu inicialmente, primeiro, como intervenção estética no meu corpo enquanto os acessórios, né? Enquanto roupa, enquanto maquiagem, enquanto atitude. Enquanto... Essa é tatuagem? Isso é uma tatuagem. Como é? Como... Bicha louca. Bicha louca, eu li vida louca. Por aí. <laughs> vida de bicha louca. Uma das, das belezas da sua presença no, na cultura é, é isso, é a liberdade de, de escolha, né de como você como você está, como você se expressar, como ser é vista. E de... Eu não sei, eu sinto a transição, sabe? Assim, ai, quero ser outra coisa. E daí, experimentar isso em mim. Ai, quero. Porque eu sinto que é, experimentar essas outras estéticas me fizeram ser outras coisas, né? É, pois é, é isso que eu ia te perguntar. Uh, vestir algo é também ser algo diferente? Entendeu? Eu acho que sim. Eu sempre penso nisso. Porque o que é necessariamente ser homem ou ser mulher ou ser outra coisa além disso? Mas ser homem e ser mulher, para mim, é. parece que é a forma como as pessoas te tratam. E a forma como as pessoas te tratam, te tratam varia de acordo com a forma que você se apresenta a elas. E né? eu sinto que eu experimento exatamente os efeitos de ser quem eu sou. Né? Tanto os efeitos... É, que são é, mais agradáveis, quanto os efeitos que são desagradáveis em relação a como as pessoas me tratam. Quer dizer, agressividade, por exemplo? Agressividade, violência, solidão. O bomba pra caralho, bala de borracha censura, fratura exposta, fatura da viatura aqui no atura, pobre preta, revoltada sem vergonha, sem justiça, tem medo de nós, não suportam a ameaça dessa raça aqui pra sua desgraça, gente, acende, aponta, mata, cobra, arranca o pau. Eu sinto que as pessoas, elas têm interesse de se relacionar comigo no campo das ideias. Intelectualmente, elas gostam do que eu penso, elas gostam do que eu faço, do que eu produzo, mas poucas pessoas estão dispostas a se relacionar comigo, a se envolver comigo. Talvez poucas pessoas estejam dispostas a se relacionar com uma travesti, ou com uma bicha travesti, ou com o um feminino. É como se. Principalmente em relacionamentos é, sexo afetivo. Eu estou pensando mais. Nesse âmbito. É, era, era o que eu estava pensando também. Porque... E pensando também que eu me proponho, ou oriento o meu desejo a ficar com homens, né? É, e daí, é, os homens heterossexuais estão dispostos a transar comigo, né? Não, Principalmente se ninguém ficar sabendo. Estão dispostos a transar comigo sem que ninguém saiba. Parece que o meu corpo, quando aparece para esse tipo de cara, eu tenho que estar disponível sexualmente a eles. Né? E para o homem gay, é como se eles é, se aproximassem de mim, tivessem muito carinho, chegassem muito perto de mim, então dissessem: Ai, Se você fosse menos feminina. Então é, eu sinto que, que eu ocupo esse espaço de admiração e aberração ao mesmo tempo. Você sabe que faz pouco tempo que eu juntei o Lean com o Da? Esse, essa, a criação desse nome, Lean, Da Quebrada? Uhum. Você pensou em algo que é Linda Quebrada também, não é? Exatamente. Mas a besta demorou alguns meses. <laughs> ah, uma linda Quebrada, é verdade. <laughs> Excelente. A quebrada é linda, né? Eu acho que a quebrada Exatamente, é linda. quebrada é linda. Eu, eu, nós todas somos quebradas, né? A gente vem se estropiando pela vida assim. E estamos quebrando também, né? E estamos quebrando. Lindas e quebrando. Também. Você sente isso? O seu, o seu, so, o seu som e os seus shows são pensados também no, nessa direção da transgressão, né? de, de enfrentar coisas. né? Eu acho que o enfrentamento. Da imagem no espelho, né? desde quando começou, né? pensando a imagem do espelho enquanto algo a ser também quebrada e reconstruída, e quebrada de novo, e construída de novo. Quando foi isso para você, essa, essa, essa coisa de olhar no espelho e se ver e, e pensar numa outra coisa? Assim? Desde os 17 que eu já tenho o hábito, a prática de me montar. Né, de drag, uhum. né, de, transform, de transformar o meu corpo assim, mas isso de forma muito menos é, racional, né, mas muito mais porque eu queria experimentar a feminilidade, eu queria experimentar o feminino em mim. Né, mas é, quando eu, eu vim para São Paulo, comecei a estudar dança, teatro, e daí eu voltei para São José do Rio Preto. É... e daí lá eu encontrei uma amiga que estava transicionando, iniciando seu processo de transição. e daí ela me disse que gente, entre os nossos amigos ela também estava tendo resistência. mais uma vez o feminino assusta, né? e as pessoas, mesmo entre nós que éramos amigas, é, disse, de, esses amigos disseram para ela e, mas você é tão bonito de menino, por que, que você vai virar quer virar mulher? por que, que você é só não num se veste de vez em quando, né? <laughs> Por, que que você... Por que você não manera? Por que você não uma segurada? No respeito nossos sentimentos. <laughs> e daí, é, ela me disse uma coisa é, que mudou a minha vida, assim. Que ela falou: "Você sabe o que é se olhar no espelho todos os dias e ter a sensação de que o que está sendo refletido não é você? Aquilo fez com que eu voltasse a me olhar no espelho." E duvidasse daquilo que estava tão bem construído ali na minha frente. Aquilo fez com que eu tivesse vontade de experimentar outras imagens no espelho. Estou procurando, estou tentando entender o que é que tem em mim que tanto incomoda você. Se a sobrancelha, o peito, a barba, o quadro, o sujeito, o joelho ralado, apoiado no azulejo, que deixa na boca o gosto, o beiço, saliva, desejo. Seguem passos certos, escritos em linhas tortas, dentro de armários suados, no cio de seu desespero. Molho um no peixe, outro no gato. Trancados arranham portas dores nos maxilares, cânceres, tumores, viados que proliferam em locais frescos e arejados de mendigos adotores cercados por seus pudores caninos e mecanismos afiados fazem suas preces diante de mictórios fé em pele de vício ajoelham rezam genuflexório acordam pra cuspir plástico e fogos de artifício eu gosto muito da Clarice, da Clarice Lispector. Ela fala em alguns textos dela, né, da Terceira Perna. Nós formamos terceiras pernas que nos mantém confortável, né, estabilizadas, mas também que nos mantém fixas uhum. em no um mesmo lugar. E que para que a gente caminhe esse movimento, talvez seja necessário abandonar essas terceiras pernas, né, para que a gente volte a se movimentar. Você quer ter um talk show ou você quer dirigir um programa? Ai, será? Não sei, não, não sei. Vou, vou ficar no presente. Vou ficar na linda quebrada agora. Depois eu vejo no que, que eu vou me transformar. Eu também fico pensando no que você vai se transformar. Eu não quero bancar a velha aqui, mas principalmente porque você é muito jovem mesmo. Você tem, você tem uma juventude e uma, uma dinâmica de invenções e auto-invenções com a sua vida que, é, que faz a gente ficar pensando: uau, o que, vai, o que vai aparecer daqui ainda? Não é no que você vai se transformar, não é isso. Eu acho que você vai ser sempre ali, e essa, essa é a beleza da coisa. Mas é o que a Lin vai gerar, né? Que vai sair desse vulcão. Não é? Sim. E aí, ela entrou no ônibus e deixou ele pra trás. Mas por, que, por que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que ela deixa ele de fora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que ele. Que... Pô, assiste filme, cara, na boa, é um clássico.